o Pato começou atacando o Campo Mourão. Os visitantes também responderam. Mas no lançamento de Barão, Gedi ajeitou e mandou bonito, 1x0 Pato. Confronto da 11ª rodada da Liga Nacional em pleno Dolivar Lavarda. Agora a bola para G, que puxou para a canhota e fuzilou o goleiro bigode, 2 a 0 Pato. Só dava pato. Cabriúva cruzou e Dudu Pereira foi derrubado dentro da área. Pênalti. Danilo Barão foi para a cobrança, mas o goleiro Thiago defendeu. Aí o Campo Morão tentou o ataque, mas o Pato Futsal conseguiu se segurar. O goleiro Dudu salvou essa quase entrando. E na reta final do primeiro tempo, G passou por Lé e tirou do goleiro bigode para fazer 3 a 0. Festa da torcida no sábado à noite. Na volta do intervalo, o Campo Morão descontou após Tom encontrar Lé, 3x1. E na sequência, Lyon chutou e no rebote, o Camisa 11 passou para Lé, de novo, fazer o segundo, 3x2. Mas o Pato não desistiu do jogo, foi para o ataque. Neste lance, Cabriúva lançou e Dudu Pereira escapou da marcação e tirou do goleiro o bigode, 4x2. Outra jogada do jovem Dudu Pereira. Agora assistência para Danilo Barão estufar a rede, 5 a 2 Pato. E quando o Campo Morão tentou com o goleiro Linha, G ficou com a bola e mandou de longe. Fechando o jogo, Pato Futsal 6, Campo Morão 2. O Campo Morão está em vigésimo na tabela com 10 pontos. Já o Pato sobe para 11º com 15.